Fala pessoal, nossa quarta aula de iniciando no Android usando o Talkback. Hoje nós vamos estar vendo as configurações avançadas do Talkback 14.1. Essa versão nós estamos, né? Última versão atualizada nesse dia que nós estamos fazendo o vídeo. Pode ser que pode ter outra atualização e tudo vai dar certo. Espero que esteja ajudando vocês. Deixa o like, compartilha para quem está iniciando no Android. E fica à vontade para assistir nossos vídeos. E qualquer coisa, pode mandar mensagem para mim. Meu número de WhatsApp vai estar na descrição. Só mande mensagem, não ligue, porque fica muito pesado para nós atender. Então vamos para entrar nas configurações do Talkback. Você pode estar usando 3 dedos na tela ou fazendo o gesto do L, que é deslizando com um dedo para baixo e para a direita, com seu dedo polegar, ou com outro dedo que você está acostumado, está controlando o celular, usando o seu Talkback. Menu do toque. Copiar. Idioma. Pesquisa. Ocultar tela. Para navegar entre os itens de uma lista, você desliza o dedo para a direita e para voltar num item, você desliza para a esquerda. Comandos. Configurações do toque. Tocando 2 vezes para ativar. Configurações do Talkback. Agora vamos aqui em Configurações da conversão. Ver. Som e controles. Título. Vamos ver aqui em controles. Personalizar foco. Você pode estar mudando a cor aqui, né? Que eu já expliquei. Personalizar gestos. Aqui você pode estar personalizando o gesto, trocando o gesto de lugar. Então aqui é bem fácil. Personalizar menus. Aqui você vai estar tirando coisa do menu e colocando. Cobrir sensor de descrições automáticas. Braille. Teclado em Braille. Linha Braille. Braille. Descrições automáticas. Para ícones, vírgula, imagens e texto em imagens. Vamos estar vendo essa configuração aqui, descrições automáticas também. Descrever ícones. Ativado. Aqui é para descrever alguma coisa automaticamente na sua tela, tipo um botão sem marcador. Descrever imagens. Ativado. Esse descrever imagem é para descrever texto numa imagem que você recebe no WhatsApp ou em outro aplicativo. Descrever texto em imagens. Ativado. Aí aqui vai descrever automaticamente também texto e imagem. E vai descrever também aqueles botões sem marcador. Aí você pode estar ativando aqui ou desativando se vocês quiserem. Voltar. Configurações do Talkback. Descrições automáticas. Cobrir-se. Personalizar menu. Personalizar gestos. Aqui vai aparecer todos os gestos para você, né? E aqui Personalizar gestos. Praticar gestos. aqui vai ter a opção de você praticar gesto, né? Treinar. Redefinir configurações de gestos. Aqui é para você voltar para o gesto original que já vem nele, né? Um dedo. Título. Aqui vai aparecer o gesto que você pode estar modificando. Deslizar para cima. Mover o foco da navegação para trás ou ajustar o controle de leitura para cima. Aqui é bem fácil, né? Que ele vai explicando. Agora eu vou estar voltando. Acessibilidade. Voltar. Configurações do Talkback. Cobrir-se. Personalizar. Personalizar menus. Vamos entrar aqui em personalizar menus. Personalizar menus. Personalizar menu do Talkback. Para usar o menu do Talkback, toque na tela com 3 dedos. Também é possível deslizar para cima ou para baixo e depois para a direita. É como eu falei para vocês, né?
É aquele menu que eu sempre entro nas configurações. Aí aqui você pode estar desativando algo, né, para não aparecer lá, ou ativando alguma coisa para aparecer nesse menu. Personalizar controles de leitura. Para usar os controles de leitura, deslize para a esquerda ou direita com 3 dedos. Também é possível deslizar para cima ou para baixo com 3 dedos. Aí é aquele gesto de chicote, você pode estar utilizando aí, né? E aqui também você pode estar desativando ou colocando mais coisas que dá aqui de opções. Voltar. Configura. Descrições. Braille. Teclado em Braille. Aqui em Braille é para você configurar o teclado em Braille do TalkBack para você estar utilizando. Então vai trocar seu teclado para um teclado em Braille. Linha Braille. Aqui também tem como você usar a linha Braille. Geral. Título. Eu mesmo não uso não, que eu nunca usei essa opção de teclado em Braille não. Tutorial e ajuda. Aqui você vai estar verificando aquelas tutorial de inicialização que eu mostrei na primeira aula. Configurações avançadas. E aqui que nós vamos entrar em configurações avançadas. Configurações avançadas. Aí aqui vai ter várias opções para a gente configurar ou ativar ou desativar. Áudio. Título. Aí aqui vem áudio para você desativar ou ativar. Falar senhas. Senhas sempre faladas. Ativado. Interruptor. Aí aqui você pode estar deixando ativado para falar a senha quando você estiver digitando, né, um aplicativo de banco ou em outro lugar, né? Ou você pode estar desativando para falar a senha só quando você estiver utilizando o, o fone de ouvido. Controles. Título. Aí vem controles. Rótulos personalizados. Tocar uma vez para ativar. Tocar uma vez em um item em foco para ativar travessão. Desativado. Interruptor. Se tocar uma vez, se vocês ativar aqui, só vocês tocando uma vez em cima do um aplicativo já entra, sem vocês precisar de tocar duas vezes para ativar. Mas aqui, quando você está ativo esse aqui, vocês podem estar utilizando tateando a tela, né? Que é aquele a gente segura o dedo na tela e vai deslizando o dedo para cima, para baixo, até localizar o item que vocês querem entrar. Ordem de descrição dos elementos. Status, nome, tipo. Esse ordem de descrição de elemento é para vocês colocar tipo que você que fala botão primeiro, aí você pode estar modificando aqui. Formato de hora, 24 horas. Esse aqui é muito legal porque formato de hora, tipo que você está utilizando a voz mesmo do Google. Ela fica falando 1 hora da manhã, 2 horas, ou meio-dia. Aí vocês podem colocar aqui 24 horas, que vai falar 12, 13, 14, 15, 16 horas. Ou pode colocar 12 horas, que vai ficar normal, que vai falar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. E inicializando de novo. 0 hora e começa tudo de novo. Reduzir o atraso do título da janela. Ativado. Interruptor. Essa opção aqui é muito legal porque para ele ter mais fluidez, né, para entrar nos aplicativos mais rápido, reduzir. Digitação e teclado. Título. Essa opção aqui é bem bacana para quem gosta de digitar, né, escrever, né, digitar no celular, né, fazer uma frase ou mandar mensagem de texto. Que aqui você tem a opção de configurar seu teclado. Pode qualquer um teclado que você esteja utilizando no seu celular. Preferência de digitação. Pressionar uma tecla de letra para selecionar e depois soltar. Tocar duas vezes para selecionar outras teclas. Aí aqui está configurado como para você tatear e soltar a letra. Mas eu vou configurar para tocar duas vezes, igual aqui que eu estou utilizando. Preferência. Selecionado. Manter uma tecla pressionada para selecionar e depois levantar o dedo. Parar gravação.
Mantenha uma tecla pressionada para selecionar e depois toque 2 vezes. Essa aqui que eu vou estar ativando. A que está selecionada é essa. Selecionado. Pressionar uma tecla de letra para selecionar e depois soltar. Tocar 2 vezes para selecionar outras teclas. Aí aqui vocês ficam na preferência de vocês. Tem 3 opções. Eu vou deixar essa Mantenha aqui. uma configurações avançadas. Reduzir o atrás, atalhos do teclado. Essa aqui é para quem utiliza teclado USB, né? Conectado no celular. Teclado físico que vocês conectam no celular. Configurações do desenvolvedor. Essas opções aqui é configurações do desenvolvedor. Só vai ter algumas coisas lá. É desenvolvedor. Eu recomendo que vocês não ativem algumas opções aqui dentro, porque pode ser que não funcione no seu talkback e seu talkback acaba parando sozinho. E vocês não conseguem, não vai conseguir ativar ele enquanto vocês não desativar essa opção. Política de privacidade. Aqui é a política de privacidade do aplicativo, Termos de serviço. o termo de serviço. Parar gravação. Botão. Janela iniciar gravação. E aqui nós chegamos nas últimas coisas do talkback. As últimas configurações. Espero que vocês tenham entendido e faça esse caminho, né, que eu demonstrei aqui para vocês ter o conhecimento entre essas configurações. E estou ficando por aqui. Até o próximo vídeo.